Oi, gente. Eu ia começar a gravar mais cedo, mas eu esqueci. Mas eu tô na minha viagem de formatura com meus amigos. É isso, vou filmar. Eu aqui. Eu achei esse lugar lindo, vou fazer um takezinho mostrando. Agora a gente vai fazer uma trilha e aí tá todo mundo trocando de roupa. Vou mostrar meu quarto pra você que já tá bagunçado. A visão de quando eu entro no quarto, eu tenho 5 camas e 3 pessoas pra dividir. Essa aqui é minha mala. Sim, eu trouxe tudo isso pra poucos dias. Essa aqui vai ser a minha cama. O Ben, dá oi, Ben. Aí aqui tem um banheirinho. Eu vou filmar na trilha. Voltei. Agora são 5 horas da tarde. Acho que a última vez que eu filmei eram 10 horas da manhã. Não lembro quem eu filmei. Mas a gente já passou muito tempo na piscina. A gente fez uma trilha. Ah, acho que foi antes da trilha que eu filmei, né? Eu filmei umas coisas na trilha. Vou tentar colocar aí pra vocês. Aí a gente já foi pra piscina, a gente almoçou, ficou conversando. Foi muito legal. Aí a gente já foi pra piscina de novo. Agora a gente tava lanchando. E aí as pessoas foi perguntado quem queria andar a cavalo. E eu, particularmente, eu queria, porque é uma coisa que eu não sei quando eu vou ter a oportunidade de novo e eu acho super legal. Então eu vim aqui me trocar pra eu poder andar a cavalo. Deixa eu ver quem chegou. A Malu, você vai andar a cavalo também? Eu não. Ah, Vou jogar ontem. mas eu vou, particularmente eu gosto. E a gente tá indo lá no cavalo. E vou ver. Ah, mas vou cavalgar, ó, pocotó. Eu vou pedir pra Duda fazer uns vídeos, tirar umas fotinhas lá. Já veio a cavalo, deixou aí, vai aparecer os meus takes. Really excited. E a gente vai assistir o pôr do sol lá na piscina. Eu vou gravar esse momento, mas tô muito feliz, então decidi gravar. A gente, todo mundo tomou banho, as meninas aqui. Todo mundo se arrumando pra gente jantar. Tá tudo uma beleza, tô adorando. Agora a gente tá aqui, ó, reunimos pra ver a fogueira e depois comer. Amigos, tá sol, bastante sol na verdade. Esse aqui é outro dia, a gente já tomou café, agora a gente vai fazer mais trilha. Estamos só esperando o resto da galera. Ó, gente, eu vou esperar, gente. Trilha, ai. Eu tô fazendo um vlog, tá? Quê? Canal MP, gente. Trilha, porque a gente vai na cachoeira. Estou muito feliz, confesso que eu não queria ter vindo. Mas quando eu descobri que a gente ia parar na cachoeira, gostei. E aqui é bem fresquinho, né? Só espero não encontrar nenhum animal ou algum tipo de bicho asqueroso. A trilha tava só descida, tava bem mais legal do que na subida. Mas, vamos que vamos. Chegamos na água, gente, na cachoeira, a gente foi enganado. É uma bica. Mas tá maravilhoso. Para as condições iniciais, isso aqui tá perfeito. Dando uma olhada, porque eu fui naquele trem, né? Não sei se alguém filmou, se filmou, vou tentar colocar aí. Agora a gente tá em um lugar que eu considero, assim, com certeza o céu deve ser nossa, eu só olho e vai ficando mais lindo e mais lindo e mais lindo, assim, maravilhoso. Agora a gente tá voltando para onde a gente, pro nosso ponto de partida e vai estar tudo certo. Vira. Esse negócio aqui tá bom. Oi, Instagram da Mel, vlog da Mel. Gente, dá um oi pro vlog. Dá um oi pro vlog da Mel. Ah, pro vlog da Mel? Dá um oi pro vlog da Mel. Oi. Oiê. Gente, dá um oi pro vlog da Mel. Dá um oi pro vlog da Mel. Marcela, vamos dar um oi. Vem, Amanda, dar um oi pro vlog da Mel. Michel, quem que fez gol?
Ó, a gente tá aqui preparando pra ir embora. Não ir embora de fato. Não ir embora de fato, mas a gente tá saindo daqui onde do Celar, que é onde a gente tava, e a gente vai pro Salto Corumbá. Tá muito frio. Pra um dia de rapel e tal. Só que tá bem frio, entendeu? Então a gente... Mas já tá limpo. pera. O céu tá limpo de fato, mas tá bem frio. A gente vai ver o que vai fazer. Estamos no Salto Corumbá. Aí a gente tá indo preparando pra ir no rapel. Oi, gente, a Melna vai cair, ela não vai morrer, ela Oi, também. Não. A gente vai todo mundo rezar um Pai Nosso antes de ir. Vai dar tudo certo. Primeira experiência. Primeira experiência não, né? Primeira vista entrando. Muito animada? E aí, gente, os primeiros 300 metros da trilha, como é que tá? A gente tá falando... A gente tá falando que se eu morrer, eu vou voltar pra assombrar vocês. Vai morrer não. Foi a gente que matou ele. Mas por que eu que tive que morrer e não outra pessoa? Essa porra desse filme tá me infernizando. É o Rio do Sul. Olha aqui, Segura ó. aqui, segura Ai, muito bicho aqui. é, tem bastante bicho aqui, então Ele passem também. falou, o Agmar falou pra gente tomar cuidado que tem muita cobra aqui. Traumatizado. É o nosso vlog. Nossa, vlog. Sim, a gente já vai pra dizer tchau, na verdade. Tchau. Esses 3 dias foram ótimos. Foram muito legais, de fato. Eu tô um pouco bronzeada, isso que importa. Deixa eu dar tchau. Tchau, vlog da A Manuela começou esse vlog normal, pessoa de 15 anos e tá terminando uma idosa fumante. Não. Dá tchau, Valentina. Eu não morri no rapel, mas eu chorei. Eu não chorei. Não tenho vídeo. Eu não tremi e eu fui bem. Eu não tenho vídeo nem no rapel, nem na tirolesa, mas a gente foi nos dois. É isso, beijo. Tchau, vlog. Tchau, vlog. Tchau, vlog.